Ora, não é impunemente que se nasce numa ilha onde o mar é vasto, a terra é pouca e o sonho é imenso. E nós insulares, exatamente porque sentimos o nosso isolamento, sempre que desejamos saber o que está para lá da linha do horizonte. E isso de alguma forma nos tornou bastante universais. Ora, nós, ao longo de mais de 5 séculos a viver nestes penhascos vulcânicos, nós arranjamos maneiras muito criativas de sermos diferentes dos outros. E como é que se combate a solidão? Olha, nós combatemos aqui a solidão fazendo coisas interessantes, cantando, fazendo teatro, dançando. Porque toda a nossa história dos Açores está ligada a duas grandes tradições, a tradição da folia e a tradição da folga. Ou seja, devido a fatores de ordem religiosa, os nossos ciclos de vida têm sido sempre entre a festa religiosa e a festa profana. Ora estamos tristes, ora estamos alegres. E o que é curioso é que todo o nosso ciclo. O ciclo de festas não acaba. Há um ditado que diz que o melhor da festa é esperar por ela, mas eu costumo dizer aos meus amigos de outras paragens que o problema dos Açores é que a gente não tem tempo. Quer dizer, o melhor da festa é esperar por ela, mas este problema não se põe connosco, é que a gente pura e simplesmente estamos sempre em festa. Porque se não, vejamos. Vamos começar pelo Natal. Acaba o Natal, começa os reis, acaba os reis, começa o carnaval. E aqui, nestas ilhas, nós temos quintas-feiras de amigos, amigas, comadres, compadres, pois temos o carnaval. Acaba o carnaval, vamos para a Páscoa. Portanto, sempre a diferença, a festa religiosa e a festa profana. Acaba a Páscoa, entramos nas festas, enfim, nas festas populares, São Pedro, São João, Santo António. Depois, mal a gente se percata, já está outra vez. Já está outra vez no Natal e, portanto, isto não para. Ora, a necessidade que temos de fazer a festa é a necessidade que temos de combater a solidão destas ilhas, que, como sabemos, foi muita durante muito tempo e, de alguma maneira, nas ilhas mais isoladas, eu sei, que eu sou da segunda ilha mais pequena dos Açores e eu sei o que é estar isolado, sem contactos, sem comunicações aéreas, sem comunicações marítimas, eu sei o que é viver na Graciosa, como eu vivi entre 58 e 68, e eu sei o que é estarmos sem o mar está bravo, o navio não faz serviço e nós ficamos há algum tempo sem azeite, sem açúcar, sem o gás, sem bens essenciais. Naturalmente que a nossa agricultura de subsistência sempre nos safou nessas ocasiões de aflição. Mas o que é facto é que o isolamento não é uma figura de retórica, existiu e de alguma forma ainda existe entre nós. Ora, é curioso que vivemos nós somos 200, nós chegamos a 243 mil habitantes. E o que é curioso é que para 243 mil habitantes nestas ilhas nós temos 102 filarmónicas, sendo que nós temos 93 grupos folclóricos, temos 3 conservatórios, temos 6 academias, temos um número ilimitado de conjuntos e de tunas, e isso prova que temos. Ah, e grupos corais. É até dizer chega. Aliás, as duas grandes escolas musicais que temos nos Açores são as filarmónicas e os grupos corais, chamadas capelas, e não há nenhuma freguesia, nenhuma vila, nenhuma cidade que não tenha a sua capela. Contabilizando tudo isto, nós chegamos a um número que foi fornecido recentemente pela Direção-Geral da Cultura, que diz que 15% da população açoriana canta e toca música em público e para o público. Não é debaixo do ducho. Ora, 15% da população açoriana canta e toca. Para além desses 15%, nós temos 43 grupos de teatro amador a funcionar nestas ilhas. Sendo que todos estes grupos são amadores, puros e duros. O alpendre, não vou dizer que aquilo sejam semiprofissionais, porque não são, mas, enfim, têm um outro estatuto. De qualquer maneira, são grupos amadores. Sendo que na Terceira existe a maior manifestação de teatro popular no nosso país, com os bailinhos e com as danças de entrudo. Ora, é de facto muita gente a cantar,
é muita gente a tocar, é muita gente a bailar nos grupos folclóricos e é muita gente a fazer música e também é muita gente a fazer teatro. E muitas vezes eu pergunto, mas por carga d'água que estas ilhas têm tanta gente virada para as artes? Ora, depois de algum estudo e de alguma reflexão pessoal, a gente chega à conclusão que, de facto, há uma tendência para que os insulares, não só nós aqui nos Açores, mas todos os insulares por esse mundo fora, há uma tendência nata para as coisas da musicalidade. Até porque nós, vivendo em ilhas, sentimos a música que nos envolve, sentimos o barulho do mar, sentimos o silêncio da paisagem, a música da chuva e, portanto, há uma musicalidade que nos configura. Eu costumo dizer que nasci com o pé no mar, não é? Depois, estas ilhas têm, elas próprias, uma grande tradição poética e musical que nós todos herdamos dos nossos antepassados. Quer dizer, eu costumo dizer, qual é o açoriano que hoje nunca pisou um palco? Qual é o açoriano que nunca fez parte de um bailinho, de uma marcha de São João, que nunca tocou numa filarmónica, que nunca dançou num grupo folclórico, que nunca fez um teatrinho? Quer dizer, todos nós temos essa tradição poética e musical fortíssima nestas ilhas, que tem a ver com a riqueza do nosso cancioneiro, e não nos esqueçamos que estas ilhas, quando são povoadas, é numa altura plena renascença, em que as coisas, em que há um gosto pelas coisas belas da vida, pela boa poesia. E pela boa música. E nós, nos Açores, mantemos coisas que, de facto, estão absolutamente esquecidas do outro lado do mar e nós aqui mantemos. Eu vou dar o exemplo, por exemplo, das velhas. As velhas, uma moda regional da Ilha Terceira, não é nada mais, nada menos do que os resquícios das antigas, cantigas de escarno e maldizer, que vieram para cá com o nome de chacota, que foi um género musical muito utilizado, por exemplo, nas farsas do Gil Vicente. E nós aqui, com a nossa criatividade, com uma nova realidade social e geográfica e com uma nova realidade cultural, nós fizemos coisas à nossa maneira. E, portanto, demos o nome de velhas. Vamos às velhas? Vamos às velhas. As velhas da Terceira. Da Terceira. Logo ao chão foram parar. Meu avô, felizmente, estava tão bem preparado que ao cair do chão de frente fez um furo no sobrado. Namorar uma velha nova às vezes é a prova que falta maturidade. Namorar uma velha nova às vezes é a prova que falta maturidade. O namoro das velhinhas é como as lamparinhas, parece que verdade. Com pouca
peste que nunca passa. E tua avó foi vendimiar e era um tal enfiar uvas numa saca de lona. Uvas numa saca de lona. E quando a saca estava cheia, a velha de volta e meia metia as uvas na mijuna. E quando a saca estava cheia, a velha de volta e meia metia as uvas na mijuna. Era um vinho a fazer bolhas no ferver acelerado. Eu meti o saco a rolhas e saí o vinho abafado. É para continuar? A velha que se agonia quando chega aquele dia que vem uma vez no mês. Que vem uma vez no ar. Usa um santo perfume para tapar o cheiro que dá para duas ou três. Usa um santo perfume para tapar o azedume que dá para duas ou três. Há uma que se alia e outra que não se importa. Uma ideia já enjoou a coisa morta. Ai, talvez a ponta. Meu avô Manel João é que uma rádio de fusão anda com falta de potência. Meu avô Manel João é que uma rádio de fusão anda com falta de potência. E tua avó experimentou sintonizar o meu avô em modulação de frequência. E tua avó experimentou sintonizar o meu avô em modulação de frequência. Diz o velho com tragédia: à velha não sejas bruta. Querias a onda média, mas só tenho a onda curta. A velha do Tixo Zé anda agora a tomar café para ficar afiada. Para ficar afiada, ela tomou uns compridos daqueles mais atrevidos, mas não lhe serviu nada. Ela tomou uns compridos daqueles mais atrevidos, mas não lhe serviu nada. Pobre do Tio José, acha a velha muito magra e até diz que o café e o Viagra. Eu fui a Ponta Delgada, estava uma velha sentada a cramar o seu destino. Eu fui a Ponta Delgada, estava uma velha sentada a gramar o seu destino. Ela andava à procura de uma coisa grande e dura para dar ao liduíno. Ela andava à procura de uma coisa grande e dura para dar ao liduíno. Não encontrou coisa nenhuma assim bem grande e jeitosa. Ela
vai ter que encontrar uma na Ilha da Graciosa. É para continuar? Já temos muito pôr. Vai. Essa velha atrevida e um pouco descabida para esta ocasião. Da graciosa não preciso, eu ainda tenho juízo da forma que as coisas estão. Da graciosa não preciso, eu ainda tenho juízo da forma que as coisas estão. Pois a velha é atrevida com essa coisa comprida, e por ser muito comprida fica pros da graciosa. Certo velho que casou, do tal Viagra tomou, que era para experimentar. Certo velho que casou, do tal Viagra tomou, que era para experimentar. E lá foi a enterrar. Ficou um mês alterado e por fim morreu coitado. E lá foi a enterrar. Ia de colchão aberto, uma coberta singela. Dizia quem estava perto que parecia um guaco à vela. As velhas vamos findar, pois não queremos maçar, que isto não é um arraial. As velhas vamos findar, pois não queremos maçar, que isto não é um arraial. Oh Mateus, muito obrigado, acho que foi do seu agrado e nos não levem a mal. Oh Mateus, muito obrigado, despeçam do seu agrado e não nos levem a mal. Tiveste dias de glória e aqui ficou bendito. Assim ficarás para a história com o teu livro escrito. E toda a boa música que hoje nós temos, muita dela é, nós temos aí o manjericão, que é uma moda que existe em todo o país, mas, por exemplo, temos coisas que fomos nós que criamos, a saudade, o meu bem, as nossas chamarritas, nós, ao vivermos neste espaço, criamos as nossas próprias coisas, adaptamos por um lado e criamos por outro, não é? Quando eu digo assim, baleias no canal, terás temporal. Bom, este é um adagio que já foi inventado por açorianos, não é? Mas, por exemplo, nós aqui temos uma grande capacidade de adaptar coisas do cancioneiro nacional. Por exemplo, quando se diz assim, estar entre a espada e a parede, é uma coisa muito portuguesa, não é? Estar em apuros. Aqui no Fel, no Pico, nós dizemos estar entre o cais e a lancha,
que acaba por ser a mesma, o mesmo conceito de estar apertado, estar inserido, estar em apuros. Portanto, essa nossa criatividade, a ilha, o isolamento da ilha, levou-nos à criatividade, no fundo é isso que eu estou a querer provar, levou-nos à criatividade. E o teatro surge nestas ilhas, e atenção que, curiosamente, as ilhas mais pequenas eram aquelas que, de alguma forma, tinham mais e melhor teatro. Isto hoje, com a globalização, já não está a acontecer, mas eu sou da segunda ilha mais pequena dos Açores, e lembro, e São Jorge também, tinham grandes grupos de teatro. Porquê? Porque nós sentimos uma necessidade incrível de comunicação, e de estar com os outros, e de falar com os outros, e fizemos através da dança, do teatro, e da música. Sendo que hoje está provado que o teatro é uma, enfim, é uma arte que desenvolve todas as outras capacidades que as pessoas têm, o teatro é uma boa escola de vida. O nosso problema, e eu agora falo na minha qualidade de ator e de encenador, é que tem a ver também com a nossa dispersão geográfica, não é? Eu aqui no Faial ainda consigo ir ao Pico, mas é muito difícil os grupos fazerem a chamada itinerância. Tempos houve em que isto aconteceu, os grupos de facto faziam itinerância, e nós açorianos precisamos de nos conhecer um pouco melhor uns aos outros. Há um fenómeno recente que contribui para isso, que tem a ver com a mobilidade desses navios que andam aí a fazer os navios, os ferry boats, através dos quais os açorianos começaram a conhecer-se melhor uns aos outros. Mas, por exemplo, eu sou de uma ilha onde pouca gente nos Açores conhece: Graciosa, Flores, Corvo, Santa Maria. Diariamente eu ouço isto. Já conheço as ilhas todas, falta-me a Graciosa, Flores e Corvo. Isso então é certo e sabido. Portanto, estamos um pouco de costas viradas uns para os outros. Eu bem sei que a nossa realidade é mais fácil governar a Madeira, que só tem duas ilhas, do que nove ilhas, que somos nove ilhas e 19 concelhos. E haver uma política, neste caso cultural, que agrada a todas as pessoas é muito complicado. Agora, o que é certo é que em cada ilha nós vemos essas dinâmicas que estão a acontecer. E eu não conheço, por exemplo, a nível nacional, espaços geográficos com tantos e tão bons equipamentos culturais, não é? Todas as ilhas têm os seus palcos, têm as suas casas do povo, têm os seus lugares para fazer a festa, para estar na festa. E isso corresponde a uma necessidade de expressão e de comunicação, por um lado. Por outro lado, fomos muito marcados pela religiosidade que foi gerada no terror sagrado de sismos e vulcões. Porque quando se fala em religiosidade nos Açores, ela é um bocadinho diferente da religiosidade no continente, por uma razão simples. É que a nossa religião está muito ligada ao fogo divino, o fogo dos vulcões. E há muitas procissões que ainda hoje se fazem por aí, por causa dos vulcões, dos sismos, e portanto os nossos, por exemplo em São Miguel, os nossos romeiros, aquilo que eles fazem, que é uma coisa que vem da época medieval, dar a volta à ilha parando em todas as capelas, em todas as igrejas para rezar, é uma forma de manifestação que não se vê noutros sítios. Temos o Espírito Santo, que é uma coisa que nem sequer é portuguesa, é uma coisa que vem lá do tempo, já nem quero ir para o tempo dos Templários, mas vem da Alemanha, mas que foi introduzido em Portugal pela Rainha Isabel. E vejam que, como nós agarramos muito bem uma festa religiosa, ela praticamente está a perder a sua expressão, a sua força no continente, tirando algumas zonas nas beiras e pouco mais. Nós aqui mantemos essa tradição do Espírito Santo, que é uma coisa incrível. E isso prova mais, uma vez mais, a nossa diferença. Eu, se falar no Santo António, eu tenho uma iconografia de Santo António. Santo António tem um menino ao colo. Eu, se falar em São João, o São João, sei que São João tem um cordeirinho ao colo. Mas quando se fala em Espírito Santo, estamos a falar numa pura abstração. O Espírito Santo é a pomba, é o fogo, e não há propriamente, é a coroa, não é? Não há propriamente uma coisa visível. Ou seja, nós temos essa capacidade de adorar uma coisa que nós, que é um mistério da Santíssima Trindade. Mas, no entanto, não há festa que mobilize mais e melhor os açorianos que não seja exatamente o Espírito Santo. Em todas as ilhas, então na nossa diáspora, isso é incrível, é a altura em que os açorianos se sentem mais unidos, mais irmanados, e sendo que até temos um feriado
é por causa do Espírito Santo. Ora, isto tem a ver exatamente com a nossa vivência. O espírito, o fogo dos vulcões marcou muito a nossa religiosidade. E depois toda uma utopia que está por detrás do Espírito Santo, não é? O menino, ao ser croado, o menino está a ser, está a adquirir o conhecimento, está a adquirir a sabedoria, está a ser purificado. E o Agostinho da Silva e a Natália Correia apanharam muito bem essas utopias, dizendo que o menino pode perfeitamente, uma vez que está iluminado pelo Espírito Santo, ele pode perfeitamente governar o mundo, não é? O Espírito Santo é a festa da dádiva, da partilha. Numa altura em que as clivagens sociais naturalmente que existiam, como existem hoje, haverá sempre ricos e pobres, mas os ricos davam aos pobres pão, vinho e água, e carne, desculpem, água não, a água não se dava a ninguém, ia só os chafariz buscar a carne, o vinho e o pão. Hoje, quando eu vou a uma festa, uma função do Espírito Santo, como já estive na Califórnia com mais de 2.000 pessoas, quer dizer, em que tudo é oferecido, em que tudo é partilhado, e toda essa utopia bonita e poética que nós vivemos com o Espírito Santo é muito engraçada, porque o próprio Agostinho da Silva dizia que a vida devia ser grátis para todos, não é? E toda a simbólica do Espírito Santo, do império, dos degraus, o facto da própria Igreja, durante algum tempo, ter proibido que as festas do Espírito Santo se fizessem dentro das próprias igrejas, daí que tivessem que ser feitas nos impérios, e é onde reparar que os impérios ficam relativamente próximos das igrejas e que são verdadeiros substitutos das igrejas. A forma como o Espírito Santo consubstancia esta ligação muito estreita entre o profano e o religioso, entre o profano e o sagrado, não é? Entre a festa, entre a folga e a folia, é que a gente não sabe muitas vezes onde é que começa o profano e acaba o religioso e vice-versa. E a forma como nós, como naturalmente muitas manifestações de fé, vivemos o Espírito Santo é uma coisa muito digna e, para mim, devia ser já considerado e devia, penso que há gente aí a movimentar-se, devia ser património imaterial da humanidade, porque de facto é uma coisa única, que só se vive nos Açores e, de uma forma muito forte também, na nossa diáspora, na nossa imigração, o Espírito Santo é vivido com grande manifestações de fé e de alegria. E, portanto, tudo isto são fatores que nos marcaram e nos moldaram. E nós somos o que somos, porque vivemos e nascemos, e certamente vamos morrer nestas ilhas. É isso que marcou a nossa diferença cultural, é isso que nos diferencia dos alentejanos ou dos ribetejanos. Nós não somos nem melhores nem piores do que os nossos amigos do continente, mas aceitem isto, somos muito diferentes.